Oi, pessoal. Hoje nós vamos falar sobre contrastes ortogonais. Nós vamos aprender o que são contrastes ortogonais, quando utilizar, quais são as finalidades da utilização desses contrastes e quais são as conclusões que a gente consegue tirar a partir dos nossos contrastes. Beleza? Existem vários outros vídeos de estatística experimental no meu canal, então se inscreva para receber notificações. Sempre nós estamos postando vários vídeos sobre este assunto. Então, primeiro vamos definir contrastes ortogonais. Nós podemos definir contrastes ortogonais como sendo uma combinação linear das médias dos tratamentos em que a soma dos nossos coeficientes é igual a zero. Então, nós temos aqui os nossos contrastes ortogonais e as suas representações, né? O Y1 seria o nosso primeiro contraste, Y2 nosso segundo contraste, até chegar no último contraste, que vai ser o nosso contraste Isão menos 1, sendo esse isão nosso número de tratamentos, ok? M1, M2 até o MN são as médias dos nossos tratamentos. E esses valores que nós temos à frente dessas médias são os nossos coeficientes. A soma de todos esses coeficientes deve ser igual a zero. Então, se eu somar 1 mais A2 mais até chegar no nosso último coeficiente, que é o AN, vai ter que dar o valor zero. Nós temos algumas regras para utilizar os contrastes ortogonais, ok? Para utilizar os contrastes, a soma dos coeficientes deve ser igual a zero, como já foi dito. Os nossos contrastes devem ser ortogonais, ou seja, eles devem ser independentes, as correlações, as covariâncias entre os nossos contrastes deve ser nulo, ok? O número máximo de contrastes que a gente pode testar é igual ao número de graus de liberdade de tratamentos. Então, se na nossa pesquisa a gente tem seis tratamentos, o nosso número máximo de contrastes que nós poderíamos testar seria cinco contrastes. Os contrastes, a gente pode testar a significância deles pelo teste T ou pelo teste FE, né, que a gente conta com maior frequência na literatura, e pode também fazer uma decomposição da soma de quadrados lá na análise de variância, cuja significância é analisada pelo teste F. Nós vamos ver isso em outra aula. A decisão sobre os contrastes ortogonais a serem testados deve ser decidida antes mesmo do pesquisador montar o seu experimento. Por isso, vai evitar que os contrastes que serão criados, eles sejam formulados de uma forma tendenciosa, né, para que haja, então, significância. Então, como exemplo, vamos imaginar um experimento onde a gente quer testar cinco alimentações em bovinos. Vamos imaginar que são vacas fistuladas, né, onde a gente quer avaliar a digestibilidade de uma alimentação com 100% de milho, 100% do sorgo 1, 100% do sorgo 2, uma alimentação mista, utilizando 50% do milho, de milho com 50% do sorgo 1, 50% de milho e 50% do sorgo da variedade 2. Nas aulas anteriores, a gente aprendeu a fazer testes de comparações múltiplas. Quando a gente fazia os testes de comparações múltiplas, nosso objetivo era comparar os nossos tratamentos 2 a 2. A gente aprendeu o teste T, teste Tuck, teste Duncan, teste Tuckey, né? Quando a gente utiliza contrastes ortogonais, nosso interesse já não está mais em comparar nossos tratamentos 2 a 2, e sim comparar a média de grupos de tratamentos. Então, nós vamos agrupar os nossos tratamentos, vamos obter as médias de cada um desses grupos de tratamentos, e a gente vai querer saber se essas médias são iguais ou diferentes. A primeira pergunta que a gente pode fazer aqui seria quantos contrastes ortogonais a gente pode utilizar. Nós já falamos que o nosso número máximo de contrastes ortogonais é igual ao nosso número de graus de liberdade de tratamentos. Então, se eu tenho 5 tratamentos, o número máximo de contrastes que a gente pode utilizar seria igual a 4. Então, vamos ver aqui os nossos tratamentos. O nosso primeiro contraste que a gente poderia fazer poderia ser para comparar a média desses grupos de tratamentos, a gente tem uma alimentação integral, com a média desse grupo de tratamentos, onde a gente teve aqui uma alimentação consorciada. Nesse contraste, então, quando a gente compara a média desse grupo de tratamentos com a média desse outro grupo de tratamentos, a gente vai conseguir saber se há ou não uma diferença, né, em média, da gente utilizar uma alimentação integral ou de uma alimentação parcial.
Ok? Depois, nós poderíamos vir aqui e analisar um segundo contraste, onde a gente poderia vir aqui e verificar se há diferença entre a média do tratamento que utilizou 100% de milho e a média da digestibilidade para quando utilizou alimentação com sorgo. Então, nesse caso, a gente iria saber se nós utilizarmos uma alimentação integral, se a diferença entre a gente utilizar milho ou utilizar sorgo. Um outro contraste que a gente poderia analisar aqui também seria para comparar o tratamento 4 com o tratamento 5. Neste caso aqui, nós saberíamos se há diferença entre utilizar o sorgo 1 ou o sorgo 2 em uma situação onde nós vamos utilizar uma alimentação mista. E aqui no nosso contraste 4, a gente vai saber se há diferença de utilizar uma alimentação integral utilizando o sorgo 1 e o sorgo 2. Então vocês conseguem ver que há muitas hipóteses interessantes que a gente consegue avaliar utilizando os contrastes ortogonais. Por isso que os contrastes ortogonais eles são muito interessantes e muito informativos. É sempre interessante nós expormos todos os nossos tratamentos e dividindo os nossos tratamentos em grupos para compor os nossos contrastes. Então tem aqui os tratamentos, a gente dividiu em dois grupos. Aí a gente avalia o primeiro contraste. Esse grupo aqui a gente divide ele em dois também, segundo contraste. Esse daqui dividiu em dois grupos, terceiro contraste. Esse daqui nós dividimos em grupo e analisou o quarto contraste. A vantagem da gente seguir este exemplo, onde nós vamos dividindo os nossos tratamentos em grupos menores para compor os nossos contrastes, é que a soma dos nossos coeficientes sempre vai ser igual a zero e os nossos contrastes sempre serão ortogonais. É muito difícil a gente satisfazer essas regras se nós criarmos nossos contrastes de uma forma aleatória. Vocês lembram que eu falei com vocês que os contrastes devem ser formulados antes mesmo de nós iniciarmos a nossa pesquisa, fazendo com que os nossos contrastes nos levem às conclusões mais importantes a respeito do nosso trabalho, ok? Porque se caso a gente for manter esses contrastes depois que nós já tivermos colhido os nossos dados experimentais, isso pode fazer com que nós sejamos tendenciosos de forma a montar os nossos contrastes de forma que haja significância. Então, existem infinitas formas de nós montarmos nossos contrastes. Daqui é uma possibilidade. Vamos ver um segundo exemplo utilizando esse mesmo conjunto de dados. Nós poderíamos montar o nosso contraste assim, ó. Veja que eu coloquei aqui tratamento 1, 2, tratamento 4, tratamento 3, tratamento 5. Eu mudei a ordem dos nossos tratamentos. Nós poderíamos dividir esses tratamentos dessa forma, onde eu poderia avaliar aqui no meu primeiro contraste se há diferença entre a média de digestibilidade quando é utilizado apenas 100% de milho em comparação com a média dos demais tratamentos. Então, se eu considerar meu tratamento 100% milho quando ser uma testemunha, esse contraste aqui faria muito sentido. Esse restante aqui dos tratamentos a gente vai dividir em dois grupos também, de forma que nós poderíamos comparar a média dos nossos tratamentos 2 e tratamento 4 com a média de digestibilidade do nosso tratamento 3 e tratamento 5. Se eu for fazer essa comparação, nós vamos conseguir saber se há ou não diferença na digestibilidade em relação ao nosso sorgo 1 e sorgo 2. Olha que conclusão legal que a gente conseguiria chegar. E esses tratamentos aqui, a gente consegue separar eles também, né? De forma que nós conseguiríamos avaliar nosso contraste 3 e saber se há diferença entre a alimentação integral ou parcial utilizando sorgo 1. E da mesma forma, a gente saberia se haveria ou não diferença entre uma alimentação integral e mista com sorgo 2. Então veja que cada forma como a qual nós organizamos nosso contraste, nós conseguiremos testar hipóteses diferentes, né? E obviamente chegar a conclusões diferentes. Beleza? Por isso, contrastes ortogonais é uma técnica muito legal de ser utilizada. Então, como que a gente consegue obter os contrastes, né? Nesse primeiro contraste, nós queremos saber se a média do nosso tratamento 1 ele é igual à média dos demais tratamentos, né? Então, a gente quer saber o que que a gente tem nessa expressão aqui. Para a gente eliminar esse denominador, a fim de facilitar os cálculos posteriormente, eu posso pegar esse 4 e passar para o lado de cá multiplicando.
né? Nós vamos ter isso daqui. E se eu pegar esse 4m1 e passar para o lado de lá, nós conseguiríamos chegar nessa expressão, onde nós chegaríamos no valor do nosso contraste 1. E o que, é que a gente queria saber se esse contraste ele é igual ou diferente estatisticamente de zero. Se isso daqui for igual a zero estatisticamente, é a mesma coisa a gente falar que a média do nosso tratamento 1 é igual à média dos demais. Se esse contraste 1 ele for diferente de zero, isso quer dizer, né, que a gente rejeita H0 e admite, então, que há diferença entre a média do nosso tratamento, com 100% de milho, e a média dos demais tratamentos. Então, este é o raciocínio do nosso contraste. No nosso segundo contraste, nós queremos saber se há diferença ou não entre a média do nosso tratamento 2 e tratamento 4 com a média do nosso tratamento 3 e tratamento 5. Nós podemos cortar aqui esses dois para a gente sumir com esse denominador, né? Corto de um lado, corto do outro, de forma que a gente chegue aqui nessa expressão. Eu vou passar, né, essa parte aqui para o outro lado do igual, de forma que a gente consegue chegar no nosso contraste 2. Se esse contraste 2 ele foi igual a zero estatisticamente, isso quer dizer que não há diferença entre a média desses dois grupos de tratamentos. Então, essa que é a lógica por trás dos testes de hipótese. Para o nosso contraste 3, a gente quer saber se há diferença, né, entre o nosso tratamento 2 e o tratamento 4. Então, a gente quer saber se esse contraste 3 aqui ele é igual ou diferente estatisticamente de zero. Da mesma forma que para o contraste 4, a gente quer confrontar a média do nosso tratamento 3 com a média do nosso tratamento 5, né? E chegamos aqui no nosso contraste 4. Então, veja só. Eu estou colocando aqui nesse slide os nossos 4 contrastes que nós vamos testar. Para a gente verificar se esses contrastes são ortogonais, eu vou vir aqui, eu vou colocar um na frente de cada uma dessas nossas médias, que não tem nenhum outro coeficiente na frente, né? Então, aqui seria 4m1 menos 1 que multiplica m2, menos 1 que multiplica m4 e por aí vai. Aqui, nesse contraste, não tem o m1. Então, eu vou colocar 0 vezes m1, mais 1 vezes m2, mais 1 vezes m3. E seguindo o mesmo exemplo, eu vou fazer aqui para o nosso contraste 3 e o nosso contraste 4. Isso vai facilitar o teste de ortogonalidade. Então, como que seria isso? Nós queremos saber se a covariância entre o meu contraste 1 e o meu contraste 2 ele é igual a zero. Para a gente saber isso, nós vamos pegar os nossos coeficientes que a gente tem na frente de cada uma das nossas médias, vai multiplicar esses coeficientes e vai fazer a soma do produto desses coeficientes. Então, 4 vezes 0, mais menos 1 vezes mais 1, mais menos 1 vezes mais 1, mais menos 1 vezes menos 1, mais menos 1 vezes menos 1. Se a gente fizer isso, nós vamos chegar aqui, ó, 4 vezes 0 é igual a 0, isso daqui dá menos 1, menos 1, mais 1, mais 1. Somando tudo isso, deu 0. Isso quer dizer que meu contraste 1 ele é ortogonal ao contraste 2, ou seja, independente em relação ao contraste 2. Isso é esperado, né? É desejável que todos os nossos contrastes sejam independentes. Então, eu faço contraste 1 com contraste 2, agora eu vou fazer o contraste 1 com contraste 3, depois 1 com 4, 2 com 3, e 3, 2 com 4 e 3 com 4, ou seja, todas as combinações possíveis, né? Então, contraste 1 com contraste 3. Vamos fazer o produto dos coeficientes, vamos somar esses produtos. Então, 4 vezes 0, mais menos 1 vezes mais 1, mais menos 1 vezes menos 1, mais menos 1 vezes 0, mais menos 1 vezes 0. Se nós formos multiplicar aqui, nós vamos chegar nesses valores. 0 mais menos 1, mais 1, mais 0, mais 0. Somando todo mundo, a gente vai chegar ao valor 0. Contraste 1 com contraste 4. Então, 4 vezes 0, menos 1 vezes 0, menos 1 vezes 0, menos 1 vezes mais 1, menos 1 vezes mais 1. De forma que a gente chegou aqui, né, no valor 0. Contraste 3 com contraste 2, a gente consegue fazer aqui as covariâncias. 0 vezes 0, 1 vezes mais 1, né? De forma que na hora que a gente somar, a gente vai achar 0.
E o nosso último contraste aqui, ó, 2 com 4. Nós fazemos, a gente vai achar o valor zero também. E para o nosso contraste, 3 com 4 é a mesma coisa. Então, se a gente definir os nossos contrastes de forma aleatória, dificilmente a gente vai chegar numa situação em que haverá independência em relação a todos os nossos contrastes. Por outro lado, se a gente seguir aquele macetinho onde a gente colocou todos os nossos tratamentos, foi decompondo ele em grupos menores, a gente sempre vai conseguir satisfazer essa regrinha de ortogonalidade. E a outra regrinha também, né? Que é fazer com que o nosso número máximo de contrastes seja igual ao nosso número de graus de liberdade de tratamentos. E também a outra regra, que é a soma dos coeficientes deve ser igual a zero. Então, se eu fazer 4 menos 1 menos 1 menos 1 menos 1, 0. 1 mais 1 menos 1 menos 1, 0. 1 menos 1, 0. E 1 menos 1, 0. Ou seja, em todos os nossos contrastes, a soma dos nossos coeficientes é igual a zero. Então, sabendo que os nossos contrastes eles são ortogonais, né? Ou seja, eles são independentes, que a soma dos nossos coeficientes é igual a zero, a gente pode dar o passo a seguir, que é testar os nossos contrastes. Então, vamos utilizar aqui o mesmo exemplo que a gente utilizou na nossa aula 9B, né? Onde nós utilizamos o experimento em quadrado latino, onde nós consideramos as nossas colunas como sendo as nossas vacas pistoladas. E as nossas linhas foram os meses. Então, no mês 1, nós avaliamos o tratamento 1 nessa vaca, o 2 nessa, o 3 nessa, o 4 nessa. No tratamento, no mês 2, a gente já mudou a ordem dos nossos tratamentos, no mês 3, no mês 4 e no mês 5, de forma que o tratamento ele não se repetiu nem no mesmo mês e nem na mesma vaca. Beleza? Nós temos aqui os dados experimentais, né? São os mesmos dados, como já dito lá da nossa aula 9B. Aqui a forma como a qual a gente analisaria esse conjunto de dados lá no R. A gente ensinou como que é possível fazer a análise estatística desse experimento lá no R, utilizando o pacote IZ ANOVA. E aqui a análise de variância, né? Se vocês quiserem saber como chegar a cada um desses valores aqui, basta assistir a aula 9C. E para entender o que uma análise de variância faz, como que a gente interpreta uma análise de variância, basta assistir a aula 5. Temos aqui então a média dos nossos 5 tratamentos, né? A nossa média de digestibilidade dos animais que receberam cada um desses tratamentos. E aqui então nós vamos testar os nossos contrastes. Então, o nosso primeiro contraste, né? Nossa hipótese nula. Não há diferença entre a média da digestibilidade para alimentação integral com milho e a média dos demais tratamentos. Hipótese alternativa, há diferença entre a média, né, desses grupos de tratamentos. Depois de definir a hipótese nula e alternativa, nosso primeiro passo vai ser estimar o valor do contraste. O que que seria isso? Nós vamos substituir aqui no nosso contraste o valor de digestibilidade para cada uma dessas médias. Então, substituindo aqui, né, 4 vezes a média do tratamento 1, que foi 75,20, menos a média do nosso tratamento 2, a média do tratamento 3, até chegar aqui na média do tratamento 5, 88,04. O valor do nosso contraste, então, foi de 25,7, negativo. Depois de estimar o valor do nosso contraste, nós vamos passar para o passo 2, que é estimar a variância associada ao nosso contraste. Para achar a variância associada ao nosso contraste, é muito fácil. Basta a gente multiplicar o quadrado médio do resíduo pela soma de cada um dos coeficientes ao quadrado dividido pelo número de repetições que a gente utilizou para enxergar em cada uma dessas médias. Utilizando um exemplo, vai ficar mais simples. Veja só. 37,362 é o nosso quadrado médio do resíduo. A gente vê lá na análise de variância. Vezes. Aí aqui, ó, 4 ao quadrado mais menos 1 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 ao quadrado dividido por 5, que é o nosso número de repetições de cada um dos nossos tratamentos, né? Fazendo isso, a gente chega no valor de 149,449, que é a variância associada aí ao nosso contraste. Depois de estimar a variância do contraste, basta nós estimar o valor de T calculado.
Para isso, nós vamos fazer aqui o nosso contraste dividido pela raiz quadrada da variância do contraste, né? Então, aqui embaixo, no denominador, a gente vai ter o erro padrão associado ao nosso contraste. E aqui eu estou colocando nosso contraste menos zero, para a gente não esquecer. O que a gente quer testar é se esse nosso contraste ele é igual ou diferente estatisticamente de zero, né? Como já foi dito anteriormente. Se por um acaso fosse interessante comparar o valor do nosso contraste com outro valor qualquer, né, uma média nacional, uma produtividade nacional, alguma coisa nesse sentido, era só substituir aqui no valor desse zero, né? E aí vocês conseguiriam então tirar suas conclusões a partir destas informações. Então nós temos aqui nosso valor de T calculado, a gente pega o nosso valor do contraste, dividido pela raiz quadrada da variância do contraste, chegou nesse valor. Nosso próximo passo agora vai ser encontrar um valor de T crítico, ou seja, um valor de T tabelado. Então, na nossa análise de variância, a gente viu que a gente tem 12 graus de liberdade do resíduo. Então, vamos lá no teste T, vamos vir aqui, ó, 12 graus de liberdade do resíduo, e vamos seguir até a coluna onde tem o 0,05 do teste bicaudal, né, bilateral. Lembrando, né, que a gente quer saber se é igual ou diferente estatisticamente de zero. Então, teste bilateral. Nós achamos 2,179. Agora, a gente já consegue fazer nosso teste de hipótese. Se nós vamos comparar o valor de T calculado com o valor de T tabelado. Se o valor de T calculado ele é maior ou igual ao tabelado, a gente rejeita H0. Se o nosso T calculado for menor que o T tabelado, a gente não rejeita H0. Aqui você pode observar que eu estou colocando o valor de T calculado em módulo, né? De forma que se o valor for negativo, a gente vai considerar ele como sendo positivo. Isso porque o teste ele é bicaudal, ou seja, bilateral. Então, como o nosso valor de T calculado ele foi menor que o nosso valor de T tabelado, né? Em módulo, não há evidência suficiente para a gente rejeitar H0. Logo, não há diferença entre a média da digestibilidade para alimentação integral com milho e a média dos demais tratamentos. Aqui no nosso segundo contraste, né, onde a gente está verificando se há ou não diferença entre utilizar sorgo 1 ou sorgo 2, nossa hipótese nula é não há diferença entre a média da digestibilidade para animais alimentados com sorgo 1 e com sorgo 2. A hipótese alternativa seria que há diferença entre a média de digestibilidade, né, desses dois grupos aí de tratamentos. Então, vamos estimar o valor do nosso contraste. Basta nós substituirmos as nossas médias aqui, né, nessa expressão estatística, de forma que a gente chega no valor de 2,26. Depois de estimar o contraste, nós vamos estimar a variância associada ao nosso contraste. Então, vai ser quadrado médio do resíduo que multiplica nosso primeiro coeficiente, que é 1 ao quadrado, mais 1 ao quadrado, mais menos 1 ao quadrado, mais menos 1 ao quadrado. E depois divide isso daqui por 5, que é o nosso número de repetições. A gente consegue chegar nesse valor de 29,89. Agora a gente consegue chegar no nosso valor de T calculado, né? 2,26 dividido pela raiz quadrada de 29,89, a gente acha um valor de 0,413. Esse é o nosso valor aqui que nós vamos comparar com o nosso valor de T tabelado. Nosso valor de T tabelado ele é o mesmo encontrado anteriormente, né? 2,179. Então, como o nosso valor de T calculado ele é menor que o nosso valor de T tabelado, não há evidência suficiente para a gente rejeitar H0. Então, a gente pode admitir que não há diferença entre a média de digestibilidade para animais alimentados com sorgo 1 e com sorgo 2. Então, a gente tem aqui o nosso contraste 3. A hipótese nula seria, né, que não há diferença entre alimentação integral e alimentação consorciada quando se utiliza o sorgo 1. A hipótese alternativa, a gente poderia escrever como sendo, né, que há diferença entre a alimentação integral e parcial, né, consorciada, quando se utiliza o sorgo 1. Então, nós vamos estimar o valor do nosso contraste. Basta pegar a média do nosso tratamento 2
e subtrair da média do nosso tratamento 4. A gente chegou no valor de menos 5,42. Vamos estimar que a variância do nosso contraste vai ser igual a 37,362, que multiplica 1 ao quadrado, mais, aqui tem 1 multiplicando aqui, menos 1 ao quadrado, dividido por 5. A gente vai chegar no valor de 14,945. Depois de fazer isso, a gente acha o valor de t calculado. Então, no valor do nosso contraste, dividido pela raiz quadrada da nossa variância do contraste, a gente vai achar menos 1,402. Como esse valor ele foi menor do que o nosso valor tabelado, que foi 2,79, não há evidências suficientes para rejeitar H0. Logo, se nós utilizarmos o SOGO 1, não vai fazer diferença se nós utilizarmos a alimentação integral ou a alimentação consorciada. Essa é a conclusão que nós conseguimos tirar aí nesse contraste. E para finalizar, nosso quarto contraste, a gente quer saber, né, se caso nós utilizarmos SOGO 2, se há diferença ou não entre o SOGO, entre a alimentação integral e a alimentação consorciada. Então, para a gente saber isso, a gente estima o valor do contraste, né? 74,08 menos 88,04, a gente achou o valor de menos 13,96. Depois, a gente acha a variância do nosso contraste, 14,945. Depois, a gente vai e faz, né, a razão aí do nosso contraste com o erro padrão, que vai dar menos 3,61. Se nós formos ver, esse valor ele é maior do que o valor tabelado. Logo, a gente rejeita H0. E pode afirmar que, se caso nós utilizarmos o SOGO 2, haverá diferença entre nós utilizarmos uma alimentação integral ou uma alimentação consorciada. Nesse caso aqui, se eu utilizar uma alimentação consorciada, a gente consegue ver que nossa digestibilidade vai ser maior estatisticamente, né, do que se nós utilizarmos nosso tratamento 3, que seria uma alimentação integral. Então, a gente consegue ver que é muito interessante as conclusões que a gente pode tirar quando se utiliza contrastes ortogonais. A gente viu, né, que os testes de comparações múltiplas, a gente compara os tratamentos 2 a 2, quando a gente utiliza contrastes ortogonais, a gente compara a média de grupos de tratamentos. Isso é muito legal e deve ser utilizado com uma maior frequência nas publicações. É muito raro a gente ver uma publicação utilizando os contrastes ortogonais. Se vocês quiserem saber como fazer essa análise de contrastes ortogonais no R, fique de olho aí no meu canal, que, se caso não tiver isso, em breve eu vou colocar, beleza? E a mesma coisa para como que é possível fazer a análise de contrastes ortogonais fazendo a decomposição da soma de quadrados da análise de variância, né? Quando a gente vai testar a significância lá pelo teste F. Sempre eu vou estar postando vários vídeos aí associados à estatística experimental. Se inscreva no meu canal para receber notificações, ok? Curta o meu vídeo aí e até a próxima.